Ficou bonito, ficou, seu Nelson? Beleza. Que essa lombadinha aí, que eu vou respeitar mais que essa mais velha. A velha é muito grande, mas assim. E essa aí é bem. Vou respeitar. Agora o pessoal tem que ter cuidado, senão pra não acontecer acidente, é, né? Mas aí, se botar, aquele cara ali botar passando na marca amarela. É. É. Falou, seu Nelson. A lombadinha aqui, ó. Tá bonito, tá? Saída da cidade. Aqui a entrada já faz tempo que foi feita, ó. Essa faz tempo que foi feita. Essa outra. Aqui pronto, tá terminando. Tá terminando fazer o asfalto. Thank you.
dois dias para fazer as LG demais para fazer, viu? Cristiano! Beleza, Cristiano? Serviço do nosso prefeito. Nosso prefeito é foda, meu amigo. Tem baleia não. Só tem balão nesta porra. O resto do dia aí, vamos ter que trabalhar muito, 100 anos, pra fazer a metade do que ele fez. Valeu, Cristiano. Valeu. Cristiano, aí é? Ei. Aí é dono da internet aí, da região. Fazendo morrer daqui, daí do Construção. E a Construção Civil ali. Ele é policial civil, ele é policial civil lá no Maranhão. É. Pode ser meu grupo, é só o... viu? Aqui é fazendo uma lombada, ó. Tirou a barriguinha de aluguel dele. É, cara, tchau aí. Até o próximo vídeo, certo?